Mais de 4 milhões e meio de reais foram investidos em equipamentos e viaturas, que foram entregues pelo governo do estado aos principais órgãos de segurança durante a primeira entrega do ano do programa Amazonas Mais Seguro. Hoje a gente está entregando 68 viaturas e estamos entregando aproximadamente 4 mil itens. Polícia Militar, Polícia Civil e Corpo de Bombeiros estão participando dessas entregas aqui. Parte dessas entregas serão importantes para a Operação Tamoio Tatá, que é aquela operação que combate o desmatamento aqui na região metropolitana e principalmente ali naquela região sul do estado. Das 68 viaturas entregues, 41 serão destinadas à Polícia Civil do Amazonas. As outras 17 serão destinadas a unidades especializadas da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. Na prática, isso significa uma maior tranquilidade para a nossa população, porque aí o policial vai ter condições de se deslocar, o policial vai ter um armamento de melhor qualidade. Hoje nós estamos entregando, por exemplo, o cinto, né, com o coldre, que carrega a pistola Beretta 9mm. Era o restante que estava faltando para que 100% da polícia tivesse todo o seu armamento trocado. 10 motos foram entregues para o patrulhamento em motocicletas, feito diariamente por policiais das rondas ostensivo Cândido Mariano. Outras 8 lanchas blindadas também foram entregues e farão parte do trabalho realizado pela Polícia Civil em áreas de fronteira do estado.